Aí, pessoal, a fábrica de torresmo não para. Leitoinha aí indo pra primeira cria aí, ó. Um machinho aí do vizinho aí. Colocamos aí pra pegar, cruzar aí, pra pegar a cria. Pra tirar uns leitãozinhos aí. E aqui tem um, já quase bom para ir para panela. Esse tá redondo.